Talvez você tenha olhado para a sua vida recentemente e pensado que nada mudou. As orações continuam subindo, os dias continuam passando e as respostas parecem distantes. Mas Deus nunca abandona uma história no meio do caminho. Aquilo que parece uma página em branco talvez seja apenas o início de um novo capítulo. O céu ainda está escrevendo. Eu vi portas se fecharem diante de mim, vi caminhos desaparecerem sem explicação, vi sonhos que eu guardava em silêncio parecerem escapar das minhas mãos. As perguntas ficaram mais fortes e o medo tentou me convencer que aquilo que Deus havia prometido jamais iria acontecer. Mas tua voz continuava viva, mesmo quando tudo se calou. E no meio das minhas incertezas, teu amor me sustentou. O que eu não conseguia enxergar, tu já estavas preparando. E aquilo que parecia demora era o céu trabalhando. O céu ainda está escrevendo. Minha história não terminou. Aquilo que parece impossível ainda não acabou. O céu ainda está escrevendo cada promessa que falou, porque o Deus que começou a obra nunca abandonou. Hoje eu escolho permanecer, mesmo sem compreender, porque tua fidelidade é maior do que aquilo que consigo ver. Se o vale ainda continua, eu não vou desanimar, porque quem caminha ao teu lado sempre encontra um novo lugar. Nenhuma lágrima foi esquecida, nenhuma oração se perdeu, nenhum clamor ficou sem resposta, porque tudo chegou até Deus. O céu ainda está escrevendo e eu continuo a confiar, porque aquele que fez a promessa também vai realizar.
Senhor. Existem pessoas que acreditam que foram longe demais, que erraram demais, que falharam demais. Mas a graça de Deus sempre alcança lugares onde ninguém mais consegue chegar. Hoje essa canção é sobre isso, sobre o amor que encontra quem estava perdido. Eu caminhei por tantos lugares, tentando encontrar direção, carregando culpas escondidas dentro do meu coração. Por fora eu parecia forte, mas por dentro estava sem paz, tentando fugir do passado que me perseguia cada vez mais. Mas tua misericórdia apareceu quando eu menos esperava, e no lugar da condenação tua voz me chamava. Foi quando percebi que teu amor era maior do que toda a minha dor. A graça me encontrou quando eu estava sem saída. A graça me encontrou e transformou minha vida. Onde existia escuridão, hoje existe tua luz. Eu fui alcançado pelo amor de Jesus. As correntes começaram a cair quando ouvi tua voz falar que minha identidade não estava no meu errar. O passado perdeu a força, a culpa perdeu o poder, porque quem encontra a tua graça nasce de novo para viver. Teu amor não desistiu, teu amor permaneceu quando ninguém acreditava. O Senhor me escolheu. A graça me encontrou e eu jamais vou esquecer o dia em que teu amor me ensinou a viver. Tudo mudou quando a graça me encontrou.
Às vezes a vida nos coloca diante de portas fechadas. E por muito tempo acreditamos que elas eram a resposta. Mas Deus conhece caminhos que nós não conhecemos. E aquilo que parece uma perda pode ser apenas a preparação para algo muito maior. Eu bati em tantas portas, tentando encontrar um lugar, buscando respostas para sonhos que eu queria realizar. Mas cada porta que fechava trazia mais perguntas para mim, e eu não entendia por que tudo parecia chegar ao fim. Os planos que eu desenhava desapareciam sem avisar, enquanto eu lutava para compreender o que Deus queria mostrar. Foi então que eu percebi que tua vontade era maior do que todos os meus projetos, e muito melhor. O que eu chamava de atraso era proteção sem eu saber, porque existiam caminhos errados dos quais tu querias me esconder. E quando chegou o teu tempo, tudo começou a mudar, porque aquilo que vem do céu ninguém consegue parar. A porta que Deus abriu ninguém vai conseguir fechar, porque foi o próprio Senhor quem decidiu liberar. A porta que Deus abriu foi maior do que imaginei, e hoje eu vejo que cada espera valeu a pena. Eu sei. Hoje eu caminho com gratidão por tudo o que aconteceu. Até as portas que fecharam faziam parte dos planos teus, porque tua visão alcança muito além do que posso ver, e aquilo que eu chamava derrota era apenas o começo do vencer. Quando Deus abre uma porta, o medo não impede, a dúvida não impede, o passado não impede, porque quem abre é o Rei dos Reis. A porta que Deus abriu ninguém poderá impedir, porque o mesmo Deus que prometeu
Todo mundo já viu alguém ir embora. Pessoas vão embora. Oportunidades vão embora. Momentos vão embora. Mas existe alguém que permanece quando a multidão desaparece, quando a força acaba, quando o coração se quebra. Deus fica. Quando a festa terminou e as luzes se apagaram, quando os aplausos acabaram e os amigos se afastaram, foi no silêncio da madrugada que eu descobri quem realmente estava ali. Quando não restava quase nada, o Senhor permaneceu junto de mim. Eu vi promessas humanas falharem, vi palavras desaparecerem no vento. Mas tua voz continuava firme, atravessando o tempo. Quando o mundo mudou de direção, teu amor não mudou. Quando tudo ficou instável, tua mão me sustentou. Enquanto eu procurava respostas, tu me ensinavas a confiar. Porque existem milagres que só acontecem ao esperar. Tu nunca foste embora, nem por um segundo sequer. Mesmo quando eu não percebia, tu continuavas de pé. Eu posso prosseguir. Eu não preciso entender tudo para continuar caminhando, porque o mesmo Deus de ontem ainda está trabalhando. Os anos passam rapidamente, mas tua fidelidade não. O céu e a terra podem mudar, mas tua palavra não. Tu estavas no começo, estás no presente e estarás no final. Tu és constante, tu és eterno, tu és imutável. Tu és o Deus que fica e nunca me deixará. Se o mundo inteiro partir, tua presença permanecerá.
edifica. É o Deus que salva. Algumas coisas quebram devagar. Sonhos, planos, relacionamentos, esperanças. E às vezes pensamos que nunca mais seremos os mesmos. Mas Deus tem o costume de reconstruir aquilo que parecia perdido. E quando Ele reconstrói, a nova obra fica mais bonita que a antiga. Havia pedaços espalhados de tudo aquilo que eu sonhei, partes da minha história que eu não compreendia porque perdi. Eu olhava para os escombros sem saber como recomeçar, tentando encontrar sentido naquilo que não consegui salvar. As lágrimas molhavam o chão onde meus projetos caíram, mas o Senhor já enxergava os milagres que ainda viriam. Enquanto eu chorava perdas, tu construías futuros. Enquanto eu via ruínas, tu levantavas muros. Onde existia destruição, começou a nascer esperança, porque o Deus da reconstrução nunca abandona uma aliança. Nada está perdido quando está nas mãos de Deus. Nada termina antes da palavra dos céus. Quando Deus reconstrói, tudo volta a florescer. O que parecia impossível começa a acontecer. Quando Deus reconstrói, a vergonha perde o lugar, e aquilo que foi quebrado volta a brilhar. Hoje vejo beleza onde antes existia dor, porque cada ferida curada revela teu amor. Não sou mais a mesma pessoa que entrou naquele vale sozinho, porque tua graça transformou cada parte do caminho. Reconstrói minha fé, reconstrói meus sonhos, reconstrói meus sonhos, reconstrói minha casa, reconstrói meu coração, porque aquilo que Deus toca volta a viver. Quando Deus reconstrói, a história ganha nova cor, e aquilo que parecia perdido se transforma em louvor. As ruínas ficaram para trás.
Deus começou a reconstrução.